Fala galera do canal Meu Game Antigo. Hoje um vídeo de teste de equipamento. Esse Atari 2600 modelo S foi restaurado há pouco tempo, né? Foi trocado capacitores, soquetado todos os chips. O chip tio geralmente ele vem soquetado, mas eu costumo trocar também o soquete, porque o soquete pode dar problema, ele oxida com o tempo, né? Um aparelho já com algumas décadas aí de idade, 600 modelo S foi riscos, né? Então, trocado também capacitores, tirada a transcodificação, ele está em NTSC e feito o AVMOD. Esse é um modelo especial, porque ele vem com os controles embutidos, né? Deixa eu pegar a câmera aqui, ó. Ele vem com os controles embutidos nas duas pontas. Eu optei. Como os controles dele já tinha detonado, veio tudo, fio tudo danificado e tal, que a maioria desse modelo vem assim, é muito raro pegar um Atari 2600S com os controles originais, 100%, isso daí é coisa de colecionador. E eu acho muito ruim esse o controle embutido, porque você não te dá opção, né? Se o controle estragar, você tem que abrir o equipamento, tem que fazer manutenção, tem que trocar o cabo ou fazer o reparo no controle. Então eu optei por fazer duas portas aqui na frente, né? Uma adaptação aqui, ó, vou tirar aqui para vocês darem uma olhada, né? Fiz aqui uma arte aqui para dar uma escondida, porque essa frente aqui dele tá toda arranhada, não sei o que aconteceu com o antigo proprietário, mas ele tá tudo arranhado, então aproveitei para fazer aqui uma arte aqui, um adesivo, e coloquei dois conectores DB9 aqui para os controles, né? Então esse cara aqui na frente, ó, mais prático. Mais prático. E agora eu vou testar eles para vocês verem a qualidade do equipamento, da imagem. Vamos pôr aqui novamente. Vamos começar aqui com o joguinho Pole Position. Tá aí, ó. Vamos dar ó, o som como é bom. Então aqui, ó, testando, ele vai para esquerda, vai para direita. Aqui para ele tem só duas marchas, né? Ele começa com a marcha baixa, a gente coloca para baixo aqui, ó. Ele vai para marcha alta e pega a maior velocidade. E o botão freia, né? Esse aqui é um joguinho que fez muito sucesso na época. Então aqui, ó, testando, vai para um lado, vai para o outro. Então, abaixei a marcha aqui, ó. Toda marcha alta aqui agora. Vou reduzir a marcha, ó. Toda marcha baixa. Então dá para ver aqui que tá funcionando beleza. Já tô testando aqui na TV da LCD aqui para todo mundo matar a curiosidade como é que fica a imagem. Vamos pôr um outro jogo aqui. Vou pegar esse meu cartuchinho famoso aí, ó. Quem acompanha o canal aí, ó. Game Action. Esse aqui já é de fábrica. Já veio com vários jogos. Eu sempre uso ele porque tem bastante jogo legal. E para testar controle, assim, é muito bom. Aqui tem uns jogos aqui que você testa o controle. Que é o Flash Gordon. Vamos pôr aqui um que dê para jogar de dois. Que dá pra gente testar aí, ó, Enduro. Ó, o River Raid dá para testar legal, quer ver? Vamos colocar aqui para dois. Player 1. Aí, ó, atira. Aqui, ó, para trás e freia. Para frente acelera. Então, dá para ver aqui que o controle 1 aqui tá funcionando perfeitamente. Vou morrer aqui para testar o controle 2. Vamos testar aqui o controle 2. Aviãozinho preto. Aqui, ó, botão, vai para direita, para esquerda, para baixo, que é aquele, ele desacelera e para frente acelera. Então, beleza, aqui as portas dos controles estão funcionando normalmente. Pra gente testar aqui como é que fica. E uma coisa que eu quero mostrar para vocês, quando eu faço, deixa eu pôr o do Pole Position, que é um game aqui que dá para perceber isso nitidamente, né? Quando eu faço os AVMOD aqui nos meus aparelhos, eu sempre procuro fazer ele com som estéreo, né? Muita gente pensa que o Atari não tem som estéreo, que é um videogame antigo, etc e tal, mas ele tem sim. O modelo NTSC. Se for um PAL-M, que é europeu, aí já não tem. Mas o NTSC, que é modelo americano, e os clones nacionais aqui, que usam o mesmo chip,
dá para fazer o som estéreo. Claro que via RF é muito complicado, não tem como, ele mistura ali os canais de áudio e sai tudo junto. Mas quando faz o AV-Mod dá para separar. Aí vocês perguntam: ah, som estéreo no videogame que tem jogos tão antigos, né? O som é limitado e tal. Claro que ele não vai te dar aqui um som de excelente qualidade. Mas o estéreo dele é o seguinte: num canal, dependendo do jogo, né? Num canal ele dá, por exemplo, um jogo de tiro e que tem uma melodia, normalmente ele pega um canal é a música e o outro canal é do tiro. E aqui no pole position, a melodia dele mistura os dois canais. Vocês vão ver aqui, eu vou ligar a musiquinha aqui quando eu der o reset ali, a musiquinha de começo dele. Se eu tirar um, a musiquinha fica só com uma melodia, alguns tons, né, da melodia, e se eu tirar outro, os outros tons, misturando os dois, ele faz a musiquinha completa. Primeiro eu vou dar o reset aqui para vocês verem como é que é a musiquinha normalmente. Viram, né? Então agora eu vou tirar aqui o áudio. Eu vou ligar ele, vou desligar e ligar de novo para ele ficar nessa tela. Eu vou tirar aqui o canal. Aqui eu tô aqui, ó, com o vermelho e com o branco. Eu vou tirar o branco primeiro. Vamos ver como é que fica a música. Vamos dar um reset aqui, ó. Deu para perceber a diferença? E agora eu coloco o outro de novo. Ligo aqui o canal de novo. Agora vamos. Deixa eu voltar aqui, ó. Agora eu vou tirar o vermelho. Vamos ver. É um tom mais agudo só. E o barulho do carro não aparece, né? Então aqui no canal branco, ele tem a parte mais grave da música e o som do carro. Quer dizer, no canal branco ele tem a parte aguda da música, que é o que está ligado aqui. No canal vermelho, ele tem a parte grave da música e o som do carro. Ó, eu vou ligar aqui de novo, o som do carro vai aparecer, ó. Viu? Isso também acontece no Game Frogger. Ele também tem essa diferença. E deve acontecer em vários outros, né? Eu não me recordo agora nos quais tem essa diferença. Mas tá aí, é uma curiosidade para quem não sabia, que o Atari dá sim para fazer o áudio estéreo desde que o AV-Mod seja feito da maneira correta. Senão ele fica misturado e sai os mesmos sons dos dois lados do alto-falante. Né? Os dois alto-falantes, né? Sai junto. Beleza, galera? Tá aqui mais um game testado. Esse aqui vai pra venda aí. Logo vai estar anunciado aí para vocês. Quem tiver interesse. E quem curtiu aí, dá um joinha no canal para ajudar aí a divulgação. Compartilha. E até a próxima.